Fala aí pessoal, tudo beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu vou ensinar você como cancelar a assinatura Microsoft 365, a assinatura do pacote Office. Esse é um processo bem simples, mas caso você esteja vendo esse vídeo e ainda não é inscrito no canal, inscreva-se para conferir todos os tutoriais e reviews do canal. Então vamos para o passo a passo desse tutorial. No primeiro passo, com o navegador da sua preferência, você vai acessar essa página aqui que eu vou deixar na descrição desse vídeo. Assim que você acessar a página, vá até a opção Entrar. Aqui você vai fazer login com sua conta Microsoft, tem que ser a mesma conta da assinatura. Assim que você fizer login com sua conta, você vai ser redirecionado para essa página aqui. Nessa página, vá até a opção Serviços e Assinaturas. Nessa página, localize a assinatura Microsoft 365 e aqui você vai até a opção Gerenciar. Aqui você vai até a opção Cancelar Assinatura. E na parte de baixo dessa nova página, confirme a opção Cancelar Assinatura. Assim que você confirmar essa opção, a sua assinatura Microsoft 365 vai ser cancelada. Então é isso aí pessoal, eu vou ficando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado de mais esse tutorial aqui no canal. E caso você esteja vendo esse vídeo e ainda não é inscrito no canal, inscreva-se para conferir mais vídeos como esse. Um grande abraço para todos e nos vemos no próximo vídeo.